galera, começando mais uma partida aqui, hoje entre os titulares, depois de ter marcado o gol no jogo anterior, até que aumentou a confiança dele aí, e ele me chamou para integrar os titulares. Bora aí para a partida, já deixa o seu like, comente, compartilhe e não se esqueça de se inscrever no canal. Um abraço, meus amigos. Estádio lotado. E Mauro Betis está aqui comigo. Maior do para Chapecoense. A transmissão desta partida. Silvio Luiz, assim vai como quando a gente se encontra, não tem a dúvida, evitar. Quando essas duas equipes estão em campo, vai ser um partidaço. Estamos aqui esperando o começo do jogo, que deve acontecer daqui a pouquinho. Já, já. Atlético Mineiro e a Chapecoense. E quem sai com a bola é o Atlético. O árbitro na pista e começa a partida. O Rogério tentou ali, opa, interceptar a bola, não conseguiu. Já recebeu. Opa, o que, que aconteceu ali? Não entendi ele nada. Jogar ali direto no meio do pagode. Levantou a bolinha e abriu lá na direita. A bola não para no chão, esse cara tá. Ixi, tá doido. Despachou a bola. Esse cara só um chutão, chuta em cima do outro ali. Já começou. Ninguém querendo ficar com a bola. Rogério Funes Mori. Opa! Lucas Prato. É, tá meio complicado. Tá meio complicado. Mas ele tentou mandar lá pra frente. Vamos, vamos, vamos. Toca essa bola. Jogar a bola ali na direção da cozinha. Nossa, do adversário. O cara fez um passe ali. Tocou de longe pra cozinha. Ó, se ninguém jogar a bola pra frente, esse troço aqui vai acabar 0-0 mesmo, hein? O Jô tá curtindo a bola que nem doido ali, os caras não passam. Passou agora, tô que errado, atrapalhado no toque. Eu tô falando pra você, não é uns toques. Josué. Pelo amor de Deus. Atlético Mineiro. Tô gastando só minha estamina aqui pra lá e pra cá. Mas tem que meter pressa, porque senão vai acabar o jogo. Gente, ó, tem um goleiro do outro lado, é nele que vai, vocês têm que cacete, chutar, toca essa porcaria dessa bola. Que é isso, caramba, meu. Que visão de jogo, hein? Tá tolo. Jogou pra frente. O passe. Apareceu bem na hora certa. Não, cara, vem, que vem, isso? Vem. Olha lá o que aconteceu. Olha lá o que aconteceu. Olhas Prato. Tatolo. É lateral. Opa, que bela bola pelo lado. Bela, galera. Olha o soco nela ali. Rogério Funes Mori. Ah, que isso, cara. E o treinador coçou o pé da orelha ali no banco, porque sabe que o time teve sorte. O negócio é o seguinte, o caldo poderia ter entornado, hein? O jogo tá um lixo para as duas equipes. Ninguém tá jogando direito, só toque errado. Pelo amor de Deus. Desse jeito não dá. Ai. Não consegui chegar ali pra dar a cabeçada. Quem vai pegar essa criança aí? Isso, bela roubada. Tem que trabalhar melhor essa bola, hein? Daqui de cima, dá pra ver como o time tá todo desorganizado. Armaram a jogada pela direita, agora tem que fazer ela chegar até o pagode. William Barbio.
Leonardo Silva meteu o bico nela lá pra frente. Rogério Funes Mori. Olha o seu nome. Isso mesmo, quebra no boneco. Passado, ele entrou no segundo tempo e marcou. Pelo cheiro da mortadela, o pessoal vai pro vestiário desse 0-0. Foi dali mesmo, lá pra zona do Adrião. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Bartolo. Olha só o lançamento do menino. Não vale. Olha só de onde ele mandou pro pagode. Lançou ali pertinho da bandeirinha. Nossa. É espertando esse moleque. Jogou pra área. Meus amigos, a equipe realmente mostrou muito talento. Talento até demais nesse contra-ataque. Olha, galera, voltaram do contra-ataque. Bom contra-golpe, mas demorou um pouquinho para finalizar e a defesa adversária deu um jeito. Aleluia, hein? Já estamos na metade do primeiro tempo e finalmente a primeira finalização. Está na hora de animar. É, o jogo está um lixo. Nenhuma das equipes está jogando bem. Só toque errado. O juiz aponta o centro, quer dizer o quê? Acabou o primeiro tempo. Acabou o primeiro tempo. Uma ótima tempo. Atuação coletiva e tática. Espero do time. No segundo tempo aí seja melhor. 0-0, hein? Deixa eu desejar as duas equipes. Eu quero ver gol. Começa. Vamos pro jogo. Tempo. Chapecoense. Jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Passe. Faltou isso pro time. Só esse pequeno detalhe. Tá, tá jogando difícil desse jeito. Opa! Tá tolo. Ali. Isso. Chegou o Urbano. Rogério Funes Mori. Tá na ponta ali. Abre na ponta. Beleza! Que isso, cara? Ele deu um chute forte pra frente. Acertou o passe comprido. Tava esperto no lance, hein, bonitão? Esse passe comprido não dá certo. Mandou aquele passe comprido, não deu pra ver, não adiantou nada. Esse passe comprido. Vamos, esse merda aí. Deixou o cara ficar furibando. Colocou a bola na frente. Nada. Agora. Os caras não acertam passe, ele não acerta passe. Tá uma maravilha, velho. Agora os caras fazem louco. Pelo que eu tô sentindo, vai acabar assim, viu? 0-0 no placar. Rogério Funes Mori. Espetou. Putz, tô no meio do gol. Agora é de placa. Abriu tudo pra chutar como se tivesse no meio do gol. Em cima do gol. Olha lá no cronômetro. 15 minutos do segundo tempo. Vamos apostar. Quem será o cidadão que vai tirar o primeiro zero do placar? Os times estão muito ruins. Vamos ter uma substituição. Quer chegar, não? Fez o passe por entre os zagueiros. Esse consegue fazer o gol aí. Porra, meu. Então, bom time não deixa no time, pô. Tá bom. Lançou o carrinho no fundo do gol. Como assim? Os caras posaram pra foto lá, ó. Isso foi o gol da vitória. Tabelinha linda, um gol maravilhoso. Grande jogada, grande entrosamento entre eles. Tá bom. Tá bom, não pode falar desse jeito de time, cara. Olha, tabelinha.
já metida de pé na ponta. Puta que pariu, goleiro, com essa puta defesa, mano. Agora ele já matou a bota. Nossa. Se não é o goleiro ali, já era um empate. Olha só, escanteio. Isso, vai nisso, vai nisso. Thiago Mineiro. É, galera. Perdemos mais uma aí. Chapecoense aí. Perdeu o Atlético Mineiro. De 1 a 0. Fizeram um bom primeiro tempo, não fizeram mal o segundo tempo, mas levaram o gol da derrota, né? Na segunda etapa. Esperar o próximo jogo aí para ver se a gente consegue uma reação. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora, galera, para agradecer ao meu amigo Mauro Betti, que me ajudou muito durante esta partida. Obrigado, Mauro.